Fala galera, beleza? Sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Bruno Cunha e hoje eu tô aqui mais uma vez com uma dica aí da Ford Ranger, tá? Na verdade é para todas as caminhonetes em geral aí, tá? Porque essa dica que eu vou mostrar cada montadora, né, cada projeto tem a sua forma, mas a dica vai valer para todo mundo. Então vamos lá. Eu quero primeiramente, seguinte, vocês quando abrem a caminhonete, esses carros aqui, ó, em especial, o que acontece? Você abre aqui a caçamba, vem um rangido, tá? Que dói a alma, que é horrível, né? Todo mundo sabe sobre barulho aí das caçambas na caminhonete, tá? Passando essa moto aqui, eu quero abrir a caçamba para vocês ouvirem o barulho que ela tá fazendo. 1, 2, 3 e... Ué, que barulho. Ó, fechei. Vocês viram que não fez barulho nenhum? E eu vou explicar para vocês como é que faz, onde que é o segredinho para não fazer esse barulho. O que você vai precisar é de um WD-40, tá? Um desengripante, o que você tiver aí para usar. Bom, a primeira coisa não é aqui, mas eu indico vocês tacarem aqui o desengripante, porque às vezes aqui, ó, pode ficar encostado, fazendo uns nheque-nheque, tá? Enquanto o carro tá andando. Então eu indico colocar aí e aqui também, ó, tá? Ok? Aqui. Mas o segredo mesmo, para não fazer aquele rangido horroroso de caminhonete, tá bem aqui, ó. Essa pecinha aqui, ó. Essa pecinha, galera, ela funciona, tá? Como se fosse uma meia-lua, assim, ó. Deixa eu ver se levantar vai dar pra ver. Não, não vai dar pra ver não. Não vai dar pra ver não. Na verdade não é nem meia lua, tá? Mas é o seguinte. Quando você pega o WD-40, o seu desengripante, pega e taca aqui pela lateral, ó, tá? Pra encher isso aqui, ó, de óleo, tá? Essa partezinha aqui, ó. Tá? Isso vai entrar lá, ó, e vai tirar todo o ruído, tá? Aqui, ó, a mesma coisa. Ó. Ó. Mesma coisa, tá? Essa é a dica para parar de fazer barulho essas caminhonetes aí, tá? Bem comum você fazer esse tipo de barulho aí no seu carro, certo? Então, ó, esse daqui é meia lua mesmo. Não sei se vai dar pra ver, ó. Aqui, ó, onde eu tô com o dedo aqui, ó, é uma meia lua. Aqui, ó, já não é meia lua. Isso deve ser por causa de montagem. Na hora de montar a peça aqui, ó, deve ser colocado sob pressão, assim, ó. Você põe um lado, pum. Depois você vem aqui, tal, encaixa o outro, tá? Mas é isso daí. Essa é a dica pra galera das caminhonetes aí, ó. Beleza? Pra não fazer barulho a caçamba. Pessoal, curte aí, se inscreve, deixa seu comentário se te ajudou ou não, tá? Repassa esses vídeos pros grupos aí da galera de vocês. E a gente vai se falando. Um abraço, valeu e fui.